Passando a 10 por hora no negócio, o caminhão tá pulando igual. Estrada esburacada? Pô, no trilho do trem? Filha. Pô, passei a 10 por hora, o caminhão pulou tudo aqui agora, entendi nada. Vou ativar aquele mod lá do físico. Vai ver aí como é que o. Vamos, velho. Eu tô gostando desse mod, é? Que ele não é aquele mod chato, velho. Que o campo é igual. Pô, o vídeo que eu vi ficou bem suave o movimento do caminhão. Agora o caminhão pula, cara. Não tem jeito. Passar devagarzinho na manha. Pô, Tem passei que ir. Tá. devagar 10 por hora, pô. 10 por hora quase parando, pô. Vou botar o caminhãozinho aqui, se ele rodar na 21, vou jogar com ele. Aquele Volvo. Você não vai bugar o jogo. Conseguiu ligar o Wi-Fi? Fala comigo, Flávio. Não, não, não. Poxa, achei que tinha saído da neve. Que saiu da neve o quê, rapaz? É neve de novo. Neve de novo. O legal desse mapa da Rússia é que é só estradinha, né, cara? Não tem rodovia. Zero rodovias até agora. Tá bem. Agora eu tenho que só achar aqui aonde que é o aonde que eu pego a carga, que eu não tô achando. Vai na câmera zero. Que loucura, hein, cara. Quando eu sair da câmera zero, cara, pra pegar as carguinhas aí. Vou achar a saída. A saída até que tá de boa, agora o negócio é aonde tá essa Um desgraça. galpão aí, um galpão. É, tá dentro do galpão agora. Cadê o galpão? Vem esses negócios de novo aqui, ó. Isso aqui arrebenta o caminhão.
aqui. Não, não, não. Vou ver agora. Agora que é hora de ver como é que ficou. Concluí, Cândido. Melhorou, mas melhorou pouca coisa. Continua fazendo muito estrondo com 7 por hora passando em cima do negócio. O negócio balança como se estivesse passando a 300 por hora. Agora tá melhor. Já sei o que é, tem que pegar ela num galpão e a carga no outro. Falei? É. Pegar a carga num galpão, ó. Ativar a carga num galpão e pegar a carga no outro. Isso aqui é legal, velho, esse mapinho. Quebrar a cabeça um pouquinho. Ativou. Sai do galpão pra ir lá pegar ela. Umas empresas, né, velho? Para pegar as cargas aqui. Rapaz. 0 hora, tá claro, claro. Até com sombra. Muito louco, né? Imagina, viver num lugar assim. Dá não. Vai saber quando é dia, quando é noite. Oh. Fica sem relógio, fica perdido. Se tiver um reloginho aí, botar ele no 4 horas. É, no meio dia tem que ser noite ou dia. Hoje é quanto? Dia é hoje. O cara mora no Brasil, vai pra um lugar desse e fica perdidinho. Aqui, vou almoçar. Também. Comecei outra aqui agora de 1324. Ah, mas só falta 180 e 180 km. Tô com mod aqui, tô jogando com modzinho aqui agora. Bem suave, né? Deixa bem suave o caminhão ele. Do... movimento físico. É, tá bem. Não é aquele tom brusco que ele dá, é aquele tom bem suave. Tá
Passa bem devagarzinho. Tá batendo, ó. Passa bem devagarzinho, bota na... Bateu a frente 7. Do caminhão. Põe na câmera 7 e passa bem devagarzinho. Porque ele vai ficar de lado, cara. Ah, tu gosta de ver a roda do caminhão. Passa num buraco, põe a câmera 7 e... Põe ok. O movimento legal do caminhão, do pneu. Deu farol, só quente desse. Cadê? Ele levei duas coisas, né? Porque tá de noite. Sequencial só anda de oitavo, tá na botar pra nona, vai pedir pra você voltar. Tá. Viçosa. Uhum. Passar bem no totozinho. O caminhão parece que tá rebaixado, pô, tá batendo para-choque. O caminhão é? É um Scania 480. Que é sair da mesmice, pô. Multiplayer é pros civilizados. Aqui é pros brabo. Você é pros brabo. Você tá se preparando pra guerra aqui, né? Pelo que eu tô vendo, hein? É meio vivo. Mata, velho. Agora pega esse alvo. O cara dá aquela reduzida, velho. Tu fica no controle do bichão, né?
acho que o Rotor já está pra jogar esse jogo. Ah não, mas eu vou ganhar um volante, né? Camisinha, tudo bonitinho, joga só no sequencial. Passar por dentro do rio. Passei com tudo aqui dentro da água. Tem água pra todo da floresta, bem estreitinho. Dá pra não descarrilhar ainda. Tô todo na cara escondendo aqui, tá sem. Flávio, eu tava num lugar tipo uma fazenda, não tem? Eu tava na fazenda? Tava num lugar tipo uma fazenda, bem? Não, tava no... Tava saindo da área militar. Eu acho. Tô num lugar aqui tipo uma fazenda, que tem uns bichos de vaca terra. Ah, eu fui nesse lugar aí ontem. Fui nesse lugar aí ontem. A cidadezinha suada da fogo, tô fudido. Suada da... é... bicho pra cacete. Suada da fogo. Cara, mal ouvi a casa. Bicho pra caralho, mano.
Então, que eu vou descarregar isso aqui. Que tá enigma. Descer do caminhão aqui pra saber onde é que eu vou descarregar, velho. Tá perdido, cara? Tô perdido aqui, não sei qual galpão aqui, se eu for olhar pelo retrovisor não dá pra ver não. Já volto aí, já volto aí. Ah, tô vendo ali.
Fala aí, meu querido.
aí, Flávio.
User entered your channel. Algum tubo aqui AP por aí, pose? Algum tubo aqui AP por aí, pose? User disconnected from your channel.